bem. Eu acho que o projeto BeFirst teve uma influência muito grande na nossa capacidade de comunicação. Acho que melhorou bastante e acho que isso nos ajudou a crescer tal como empresa, mas também como pessoas e como colegas de trabalho. Também acho que foi muito bom, sim. Acho que nos ajudou muito. Falamos agora muito mais. Acho que nos aproximou tanto como colegas de trabalho, mas também como pessoas lá fora, como amigos. O tratamento em grupo favoreceu bastante, sim. Acho que foi muito bom o tratamento de ser em grupo e não individualizado. Acho que foi muito bom, sim. Acho que foi mesmo por aí que nós tivemos a oportunidade de falar cara a cara com as pessoas que se calhar antes não tínhamos coragem, entre aspas, de expor os problemas.